E agora temos um debate. Pro Anche, ele falou pra mim: me manda no celular, no WhatsApp, tudo que você gostaria de ganhar de Natal. Falou pra mim e pro Alexandre, né? O Alexandre mandou a parte dele, eu mandei a minha. Só que eu mandei... eu mandei todos os eletrodomésticos que eu quero. Liquidificador, um forno que eu quero trocar, essa panela que não vai com óleo. O que mais eu mandei? Uma pirona. Ah, o liquidificador, aspirador. Aspirador, que é um aspirador que eu vi, mas é diferente, né? Sem cabo. Daí. E aí ele falou que isso não é presente. Que isso são necessidades da casa. Que... Ah, Ana, isso não é presente, isso são necessidades da casa. O que passa? Não passa nada. Sim. Aí eu peguei e mandei tênis. Vale. Eu peguei e mandei tênis. Aí ele. Ana, vamos fazer assim. Pega seus tênis, então. Vamos contar quantos tênis você tem. Então, tudo que eu mando, ele põe um pero na carinha dele. É verdade ou mentira? É verdade. Fala! Eu falei que eu não vou mandar mais nada. Aí, mandei tênis, que eu gosto de tênis, mas eu quero um tênis específico. Ai, não é rabão, só aquela mamão. Eu quero um tênis, esses sneakers, fala aí também. E aí ele falou que não, que já tem muito tênis. Pra que você quer mais tênis? Vamos contar quantos tênis você tem. Gente, olha a emoção que nós já estamos vivendo. Alexandre de jaqueta. Quantos graus tá que você falou? 14 graus. Chuva. Eu tô aqui assim porque aqui dentro tá quentinho. Mas olha, fugiu. Ale, o dinheiro tá aqui. Oi, Ale vai comprar pão e eu vou fazer comida. Oi! Vale! Vamos fazer uma comidinha. Que, meu amor? Três barras. Ok? Olha. Vendo, Alexandre. Tá sujo isso aí, eu acho, hein? Encostou na parede, hein? Não? Aqui, ó. Que rápido ele. Ele resolve. Problema. Adiós. Obrigado. Sim. Toma. Helado não é de verdade. Dinheiro. Não dinheiro. É não é dinheiro. Olha como está o tempo. Vai cair daí. Chuva. Se você não me conhece, meu nome é Ana e eu vivo aqui na Espanha. Ai, vamos começar o dia. Se você não tá inscrito no canal, se inscreva no canal, deixa seu comentário, seu like. E vamos começar. O que você quer? O que você quer? Ó, helado, esse helado, pode ser? Ó, helado. De mentirinha. Pode ser? Pode ser esse? Olha, xoxô. Fala, olá, pessoal. Olha, xoxô. Fala, tudo bem? E tu, papá?
Ah, o papá é esse? Cadê o papá? Aqui. Fala olá, pessoas. Papá. Olá, pessoas. E aí? O Ale saiu, foi comprar pão. Vamos fazer a comida? Sim. Faz a filha. Voltando ao tema presentes, regalos, eu perguntei o que ele quer ganhar. O que você respondeu? Um alta-voz pro carro. Roupa. Não, roupa. Aí ele quer uma latinha de... Mas... de fazer a barba. Mas... Responda o que pra ele? Isso é coisa de casa? Olha lá, pessoal. Responda o que pra ele? Não, okay. Isso não é regalo? Ah, o papá? E aí? Tu aí? Ale! Todo mundo vai ter que falar olá pra vocês agora. Eu ligo o celular e o Ale tem que falar. E aí, o que ele falou pra mim? Que era coisa de casa, né? A batidora, não sei o quê. Vou te responder a mesma coisa. Coisa pro carro, né? Pega regalo. Aê! Hã? O que você me disse? Carinha dele sem resposta. O Ale tá aqui. Ale, ele quer que você fale olá, pessoa. Olá, pessoa! Um que gosta de aparecer ao máximo. O Ale já falou, ok? Deixa eu passar. Aí. Vai cair. Segura. E... isso. Aí o que a gente faz? Vamos lá. O que a gente faz? A gente dá opções do que gosta, várias opções, e quem vai comprar seleciona o que quer, né? O que quer comprar, o que pode comprar, né? Porque tem coisa que é mais ou menos. O Henry falou coisa de fazer a barba, coisa pro carro e roupa, ele quer. O Alexandre diretamente roupa só, né? Ah, roupa, um skate. Eu também, Hans. Não sei o que é isso, tá tudo bem? E alguma coisa assim. Mano, o mini Angelito, brinquedo, vai ser, obviamente. Eu, por mim, dava roupa. Está aprendendo agora como sair mal? Porque o pai gosta de Playboy, tá induzindo o filho a gostar também. E é isso. E pra mim, eu já falei, né? Já escolhi um monte de coisa. E eu sou fã de Mario também, jogos do Mario. Então ele tá vendo isso também. Mario. Pero... roupas. Regalos para Angelito. Super grandes, de tamanho. Por que você habla que nem um robô? Habla normal. Vai ter um, pro Angel, que é o menor, claro, sempre tem coisa que é brinquedo, coisa assim. Então é maior, né? Já sabe. Mas aí a gente já vai comprando agora. Nós estamos em outubro ainda e já estamos comprando. Pra quando chegar no dia, tá tudo pronto. Então não grita, vale? Quem é você? Arre. Você é o Arre? Sim. E eu quem sou? Mamá. E como me chamo? Anha. Muito bem. E papá? E o papá como você chama? Arre. E o hermanito? E anhanito. Como chama o hermanito? Aie. Ah, muito bem. Um besito. E agora sim chove de verdade. E faz frio. Quantos graus tá? A gente. Ele falou onde viaja a Punta Cana. Porque minha irmã tá chegando em Punta Cana. Aqui, vida triste. Minha irmã tá chegando lá. E eu tô acompanhando aqui o avião. E aí eu vou acompanhando aqui pela aplicação, vendo. Mas agora já tá um frio aqui. Ai, Jesus. E é isso. Vamos terminando nosso domingo. Aqui. Ai, fiz chapinha hoje. Não quero molhar o cabelo. Ó, eu tava vendo. O
O aeroporto pra descer em Vulcana, que medo isso. Já, na que é só água, água, água. Deus me defenderei. Eu não gosto das emoções, não. E aí ela tá chegando lá. Lá, chegando lá, verão e nós aqui. 6h37 já tá esse tempo escuro. Ela fala cambiar a hora, não? Mas agora já? Halloween, cambiar a hora. Halloween! Sim, então. Uma hora mais. Má, já sei, porque não é Halloween. Halloween. Claro, porque a gente tá com horário de verão ainda. E o horário de verão. Agora são 6h30 e tá escuro assim. Mas no verão, verão mesmo, 10 horas da noite, tá sol, né? Então agora. Tá passando no fogo? Agora a gente já até admira. É que bom, hoje tá preto assim também, porque olha. Parece que até, tá até poluído. Ó. Sim, sim, sim. Nossa, é verdade, 6h30 ainda. 6h30. Ainda tem noite pela frente. Ai, não, ai, não. Eu vou entrar que tá frio. Eu tô com frio. Olha, aqui tá quentinho. E é isso. Se você não tá inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu comentário, seu like. E a gente se vê em todos os vídeos. Beijo e bom começo de semana pra gente, se Deus quiser.